Ela não vai brigar. Você já viu que eles não estão pra mim. Ela vai pinchar. Não vamos pinchar. Ela quer levar o jogo pro pinto. Não vamos deixar. Marque sim, ela tá fechando. Então foi a mão embaixo. Viu que você fechou e você não pegou embaixo? Não vamos pegar ela mais chuva. A chuva é muito brava. Você tá bem? Quando o rato! Thank you.